Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Eu pedi muito, muito mesmo a Deus, que meu maior sonho era vir aqui em Curitiba, essa igreja. Já acompanho o padre há muitos anos, já faço parte do Evangelizar. Todo ano eu trabalho voluntariamente lá na praia de Iracema. Então, meu testemunho é esse, é porque quando eu era muito endividada com a agiota. E um dia eu me confessei ao padre, porque eu vivo com a pensão da minha mãe, meu pai falecido. E quando eu me confessei ao padre, o padre disse: minha filha, você não pode mais fazer isso. Primeiro sua mãe, você não tem nenhuma renda. Eu digo: não, padre. Mas a partir de hoje eu não vou mais fazer isso. Eu ainda estou devendo, mas estou pagando aos poucos, como ele disse. Evangelizar é preciso. Vamos ajudar a obra e vamos espalhar amor, que é o que a gente está precisando muito, é de amor. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. De casa em casa, de família em família. Por onde a capelinha das Santas Chagas passa, fica uma gota do sangue redentor de Jesus. É bênção para a vida, paz no coração, amor e transformação que se multiplicam. Por todo o Brasil, milhares de grupos se reúnem em torno desse verdadeiro instrumento de evangelização. As capelinhas são uma forte expressão de piedade. Muitas pessoas já alcançaram milagres. Você pode levar essa graça para a sua comunidade. Entre em contato e seja um líder mensageiro da Capelinha das Santas Chagas de Jesus. Uma devoção de cura e profunda libertação.
E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.